Educação à Distância, mudando realidades. Olá, querido aluno, eu sou o professor Guilherme Tadaki. Seja bem-vindo à nossa disciplina de Gestão de Inovações Tecnológicas. Antes de nós iniciarmos aqui a nossa aula de número 1, um, eu gostaria de realizar a minha autodescrição. Eu sou um homem de olhos puxados, estou com óculos, camiseta polo preta, calça jeans preta e tênis preto. Nós estamos aqui no estúdio de gravações do IFRO Campus Porto Velho, Zona Norte. Atrás nós temos algumas figuras e a escrita EAD Mudando Realidades. Agora vem comigo e me acompanhe aqui então para que nós possamos aí estudar e absorver os conteúdos referentes à nossa aula de número 1. Um. Os objetivos da nossa aula então são conhecer os aspectos conceituais sobre inovação, empreendedorismo e tecnologia. E para que a gente possa entrar dentro desse conteúdo, nós precisamos primeiramente trazer algumas definições introdutórias, tá? A gente vai com, por partes, vamos caminhando juntos aqui na construção desse conhecimento, OK? Então observe aí. Que tem uma pergunta: você sabe o que é inovação? E eu sei que provavelmente nesse momento você deve estar se coçando para abrir o seu navegador dentro do Google e digitar o que é inovação. Mas calma, vamos construir aqui esse conceito juntos. Segundo o manual de Oslo, uma publicação da Organização para a Cooperação e Desenvolvimento Econômico, a OCDE, Inovação é então esse conceito. Olha só o primeiro conceito: inovação é a introdução de um bem ou serviço novo ou significamente melhorado. Perceba que pode ser um bem ou um serviço novo, mas também pode ser algo melhorado no que se refere às suas características ou usos previstos ou ainda a implementação de métodos, então perceba que não são apenas produtos, mas métodos ou processos de produção ou processos produtivos também fazem parte aí da inovação, além dos processos de distribuição, processos de marketing ou outros processos aí organizacionais que venham a surgir, tá certo? Ou ainda aqueles que já existem, mas que recebam aí, ó uma melhoria significativa. Avançando aqui, nós temos também a definição de inovação segundo esse camarada aqui, Steve Jobs. Segundo ele, a inovação é também a capacidade de ver a mudança como uma oportunidade e não uma ameaça. Observe aqui comigo esse slide essa frase aqui foi nada mais nada menos do que a frase que Steve Jobs disse no lançamento desse aparelho aqui que hoje com certeza você conhece muito bem. Né? Olha só o que ele disse no lançamento do primeiro iPhone. Hoje a Apple irá reinventar o celular. E isso foi mais ou menos há 16 anos. Agora acompanhe aqui comigo. Olha só. Que diante de uma possibilidade de mudança que poderia ser uma ameaça, imagina, era um projeto. Até então, naquela época, os celulares que nós tínhamos são, eram aqueles celulares tradicionais, com várias, várias teclas, né, vários números ali. A gente não tinha ainda essa tecnologia, né, talk screen, de você apertar na tela. E olha só o que ele falou: hoje, nesse lançamento, há mais de 16 anos atrás. A Apple veio para revolucionar aqui esse mercado. Olha só a ousadia de Steve Jobs diante aí de milhares de pessoas que estavam acompanhando aquele lançamento mundial. Então perceba que inovação ela pode também ser vista como uma oportunidade uma oportunidade de, desse negócio ser melhorado, uma oportunidade dos lucros aumentarem principalmente, uma oportunidade de revolucionar o mercado, que foi o que aconteceu, né? Hoje em dia dificilmente você vai a algum lugar e você vê um celular com teclas, né? A maioria dos celulares hoje acompanharam essa inovação aí que o Steve Jobs apresentou, ok? Mas vem aqui comigo que tem mais coisa para a gente ver a respeito de inovação. E para que a gente possa continuar, é necessário a gente quebrar alguns biscoitos, tá? Por quê? Porque para muitos, para que algo seja classificado como inovador, um produto ou um serviço, ele tem que ser tecnológico, né? Como o próprio exemplo que eu dei aqui de um aparelho celular. E aí, embora nesse exemplo a gente tenha, assim, a tecnologia envolvida em um aparelho, a gente precisa entender que inovação não é só com aparelhos tecnológicos, tá? Então observe aí que é comum quando a gente fala sobre inovação surgirem menções, por exemplo, como drones que existem hoje, como a tecnologia da realidade virtual, entre outras aí que a gente sabe que estão ganhando aí certo destaque, certa relevância aí mundialmente falando. E de certa forma a gente encontra inovação nesses exemplos, sim. Né? Há um tempo atrás, por exemplo, a gente não tinha essa questão de filmagens aéreas, né? Os drones se aproximando das rodovias, daqueles prédios. Não, antigamente eram as pessoas mesmo com a câmera, se penduravam, davam aquele zoom. Então, perceba aí que tem uma inovação tecnológica por trás. Mas olha só aqui. Nós precisamos entender que essa inovação ela nem sempre tem a ver com tecnologia. A inovação, ela, por, outro, por outro lado, ela está sempre relacionada ao atendimento de um anseio, de uma necessidade, ou da resolução, né, aí, da, da solução de um problema ou ainda a oferta de valor para uma pessoa comunidade ou empresa. Então perceba aí que inovação não é só aí a evolução, as evoluções, né, que nós tivemos aí no, nos aspectos tecnológicos, mas que inovação é tudo aquilo que vai aí é, atender a um anseio, a uma solução de um problema ou que vai ofertar valor para uma pessoa, para a comunidade ou ainda para uma empresa. E olha só alguns exemplos que eu trouxe para você. E aqui eu trago novamente aquela pergunta. Será que isso é inovação? E eu vou te dar uns, uns segundinhos aí para você observar essas imagens. Olha só que aqui a gente tem um ventilador, né, preso aí com fitas, fitas isolantes no teto. Aqui a gente tem aí um, outros elementos aí com uma vela, né, pegando fogo embaixo. Aqui a gente tem, né, um ventilador com uma calça aí Aqui nós temos aí né que o acelerador de uma moto guidão, uma parte aí é, da caixa do vaso sanitário aqui a gente já tem pratos né é, acoplados aí uma moto e eu pergunto para você isso aqui é inovação? Aí quando você volta no conceito atrás, você vai, eh, professor, isso aqui atende, resolve algum problema, isso aqui atende a necessidade, a anseio de uma pessoa, de uma família, de uma comunidade. De certa forma, e temporariamente, isso vai resolver aquele problema, vai atender aquela necessidade. Mas perceba que esses itens aqui, nenhum deles vão transmitir um valor Sabe que para que algo se torne inovação, além de atender a necessidade das pessoas, além de resolver um problema, ele precisa ter um valor para que seja comercializado. Aí eu te pergunto, você teria coragem de comprar um chuveiro improvisado desse aqui? Você teria coragem de sair da sua casa e ir até uma loja para comprar um ventilador de teto como esse aqui? Ou ainda comprar um ventilador duplo, né? Vamos dizer aí como esse aqui, Claro que não, porque nós sabemos que hoje nós temos outros produtos muito melhores que esses, além da aparência física e da qualidade do conforto, né? Que sim, aí vale a pena você investir porque vai resolver o seu problema de vez, né? Mas a gente precisa entender que o povo brasileiro ele é muito criativo, né? Tanto que a gente sempre fala aí que o brasileiro sempre surpreende, que uma hora esse selo aí, agora a NASA vem, e vai chegar para o Brasil, porque toda vez o brasileiro descobre um novo modo ali de dar um jeitinho. Mas sabe que popularmente nós chamamos essas imagens aí que vocês viram de gambiarra e não de inovação, tá? Então perceba que há uma diferença. Isso aqui, embora vá resolver um problema temporariamente, não é inovação. Mas, como nós conhecemos popularmente, isso é uma gambiarra. Agora, acompanhe comigo aí, então, o que é inovação? Olha só essas imagens, como elas vão mostrar aí a inovação tecnológica ao longo do tempo, né? Então, observe aí essas imagens onde nós temos um único produto, que são as, as TVs, né? Observe aí a evolução ao longo do tempo desse tipo de aparelho, né? Nós temos aqui um modelo, aqui nós temos outro modelo outro modelo e por aí vai até nós chegarmos então no modelo atual perceba que nós estamos falando de um único produto só que ao longo do tempo esse único produto ele sofreu vários tipos de inovação e aí com essa inovação ele foi sempre evoluindo e aprimorando para atender então as necessidades das sociedades das pessoas enfim e talvez olhando assim essa imagem rapidamente você pode aí lembrar da sua infância, quando de repente você viu esse tipo de aparelho na casa de um parente, dos seus avós, e aí você pode falar: "Ah, professor, eu já cheguei a ter esse modelo aqui." Ah, oh, professor, na casa aí da minha tia tem essa TV, mas ela não funciona mais. Olha, eu vi antigamente essa TV preto e branco e eu nunca consegui usar ela porque já já não funcionava mais. Mas hoje na minha casa eu tenho esse modelo. Hoje na minha casa eu tenho esse outro modelo. Perceba então que nós estamos falando de um único produto? Né? Que é a TV, que vai transmitir ali imagem, vai transmitir vídeo, vai transmitir áudios né? de programas gravados ou programas ao vivo. Mas perceba que ao longo do tempo esse produto ele evoluiu, ele sofreu modificações físicas e sofreu também modificações aí em sua tecnologia. Isso são inovações tecnológicas. Tá? Agora acompanha comigo essa outra imagem. Observe aí que você tem um rapaz segurando vários aparelhos aí, né? Uma caixa de som com uma antena, um fone de ouvido com alguns fios aí, alguns CDs, fitas aqui na parte de baixo, né? Outros aparelhos grandes aí com vários botões, né, desse outro lado. Perceba que ele tá com várias caixas aí e fios e aparelhos eletrônicos. E perceba que tudo isso que ele carregava aí por volta de 20 anos atrás, hoje nós carregamos então no nosso bolso através de um único aparelho de celular, através de um smartphone, né? Olha só esse recorte que eu trouxe para você aí dos principais aplicativos que surgiram aí ao longo do tempo e que inovaram também aí é ao longo do tempo. Perceba que nós temos aí o Google, né, que surgiu aí em 98, YouTube em 2005, WhatsApp, né, em 2009, Uber em 2009, o iFood em 2011, o Spotify em 2006, o Waze em 2008, a Netflix em 2007. E o interessante de tudo isso aqui é a gente perceber que inovação tecnológica ela é essencial também para o avanço da sociedade e não apenas para o sucesso de um negócio quando nós falamos aí de tecnologia, de inovação, geralmente, né, a gente já liga uma coisa a outra. Já lembra aí de empresas, né, que deixaram de existir ao longo do tempo porque foram resistentes às mudanças, não enxergaram as mudanças como uma oportunidade de alavancar o negócio e deixaram de investir em tecnologia. E continuaram ali fazendo do mesmo jeito que era feito há 10, 20, 30 anos atrás, e por conta disso essas empresas hoje não existem. Tá, mas é importante nós lembrarmos que inovação tecnológica não existe somente para ser utilizado na empresa, né? Como esses aplicativos que nós mostramos. Quantos de nós não temos esses aplicativos, não utilizamos né, esses aplicativos quase que diariamente aí em, em nossa vida, no nosso celular, no nosso trabalho, né, em casa, na TV, no computador, no notebook, em um tablet? Então perceba que essas inovações elas vieram também para atender os anseios, as necessidades da nossa sociedade atual, ok? Acompanhe comigo aí na tela que nós vamos ver que essa evolução aí do mundo né, nos últimos anos, ela se deve principalmente por conta das transformações digitais. Né? E graças aí ao avanço né, desse nicho, as tecnologias da informação e comunicação, que são as famosas TIC, se tornaram um assunto de grande relevância. Nesse momento nós vamos estudar aí alguns tipos né, de TICs, e nós vamos ver como que essas tecnologias da informação e da comunicação proporcionam, proporcionam aí essa melhoria aí tanto no âmbito de uma organização quanto na sociedade, OK? Então observe que as TICs, elas servem como um elo para integrar e promover a comunicação entre pessoas ou setores. Ou seja, essa área tem um papel fundamental para o desenvolvimento de uma empresa. Através dela, as organizações, as empresas, podem trabalhar remotamente e compartilhar informações, independentemente de sua localização geográfica. Então, perceba que hoje em dia, com os avanços das X e das tecnologias, nós temos aí empresas multinacionais espalhadas por todo mundo, né? Imagina que antes uma empresa para enviar um comunicado, um documento, uma mensagem, tinha que mandar alguém, essa pessoa embarcar em um meio de transporte, até chegar do outro lado do mundo, entregar ali aquela mensagem, entregar ali aquele documento. E hoje, com os avanços da tecnologia e principalmente das TIC's, essa informação, essa mensagem, esse documento, ele vai e atravessa o outro lado do mundo apenas com um clique, um clique no mouse, um clique na tela do celular, um acesso à internet, um acesso a um sistema eletrônico. Então perceba que esses avanços aí, é, eles são justamente para provocar, para possibilitar essa melhoria, ok? Acompanhe aqui comigo na tela que nós vamos ver que essas ticks, nada mais, nada menos, são tecnologias da informação e comunicação que vieram aí também para impactar a produtividade de uma organização. E atualmente, né, há muitas soluções e estratégias de gestão e relacionamento para que as empresas possam implementar em suas operações. E aí nós vamos ver algumas desses exemplos, né? Alguns exemplos aí é, dessas soluções, nós temos aqui primeiramente o armazenamento em nuvem que é uma prática que deixa os dados das empresas mais seguros e diminui a chance de vazamento de informações sensíveis né? então imagina que antigamente as empresas tinham as informações guardadas em suas estruturas físicas né? em uma sala física, em um prédio, imagina que aquele prédio começa a pegar fogo agora Imagina um incêndio aqueles papéis, aqueles documentos, né? Imagina aí a fórmula secreta da Coca-Cola tá guardada em um lugar e começa a pegar fogo e ela tá lá em um formato físico de um papel e aí queimou, já era. Mas perceba que agora com essa tecnologia do armazenamento em nuvem, as empresas conseguem armazenar essas informações em uma nuvem e aí a qualquer momento elas conseguem resgatar aí essa informação que está guardada ali, para que essa informação não possa ser vazada. Né? Nós também usamos essas ferramentas diariamente. Por exemplo, se você tem uma conta Google, você tem acesso ao seu Gmail e você também tem acesso a um aplicativo ou uma ferramenta chamado Drive, né? o famoso Google Drive, onde você consegue salvar vídeos, arquivos, imagens e a qualquer momento você tem acesso a essa nuvem, e baixa novamente os arquivos para o seu aparelho. Então perceba que são tecnologias que vieram não somente para favorecer aí as empresas, mas também para te ajudar, para nos auxiliar, OK? Acompanhe comigo então o próximo exemplo que nós temos, que são já a segurança de dados. Há ferramentas, né, como Vision da Algar Telecom, que protege a empresa e permite identificar e mitigar rapidamente os ataques aos dispositivos, além de garantir a segurança de seus ativos. Então perceba que essa aqui, a segurança de dados, são é outro tipo de TIC que existe justamente para ajudar a empresa a guardar aí os seus dados, a evitar que os seus dados possam sofrer um ataque de um hacker, de alguém que vá pegar ali essas informações e vazar essas informações, OK? Outro ponto importante que nós temos aqui sobre as TICs são as redes sociais, né? Atualmente é importante que as empresas estejam presentes nas redes sociais e em outros meios de comunicação com os seus clientes. Há um ditado popular que diz que quem não é visto não é lembrado, certo? Por isso, o gerenciamento de redes sociais, ele é indispensável para marcas que saibam direcionar suas estratégias de comunicação na internet. E observe aqui, quantas vezes você estava ali navegando né, nas suas redes sociais, e de repente apareceu um produto, apareceu ali a propaganda de uma empresa, apareceu um anúncio, e isso gerou dentro de você ali uma motivação para comprar. Aquela roupa para comprar, aquela pizza para comprar, aquele lanche, né? Você estava ali de boa, tranquilo, navegando na internet. De repente, vê um videozinho, vê um anúnciozinho. Você começa a criar a expectativa, querer comprar: Meu Deus, eu preciso disso! Eu quero comprar isso. Mês que vem vai ter uma festa assim. Vai ter um evento assado. Eu preciso dessa roupa, eu preciso de, dessa blusa, dessa calça. Perceba que as marcas que aparecem nas redes sociais são justamente as marcas que vão provocar. Esse sentimento nas pessoas. Por isso, hoje, as marcas, as grandes empresas, os grandes negócios têm que realmente aparecer nas redes sociais, ok? Olha só, outro exemplo aí de TICs é a segurança de rede, né? As empresas precisam, além de tudo isso que a gente já viu, precisam também garantir a segurança dos seus equipamentos, como computadores, celulares corporativos, entre outros. E eles podem apresentar brechas e estar suscetíveis a invasões e roubos de informações sensíveis. Então perceba que a empresa ela precisa ter o cuidado como um todo, né? Não é somente no arquivo mestre ali, na fórmula mestre, mas ela precisa também proteger todos os seus equipamentos que têm acesso à internet para evitar que um invasor externo entre ali dentro do meio corporativo e extraia e tire e roube essas informações, ok? Olha só outro exemplo aqui que nós temos de TICs são as da gestão e produtividade. Né? Nós aí passamos por um tempo de pandemia e é preciso encontrar maneiras de manter os colaboradores integrados e ter uma gestão eficiente dos colaboradores, dos funcionários. Para isso, existem ferramentas no mercado. Que vão ajudar a empresa a realizar esse tipo de controle de jornada e manter a conectividade entre as equipes. Perceba aí que, com o advento da pandemia, muitas empresas tiveram que se reinventar, que mudar a forma de trabalhar, de gerir as equipes. Né? Perceba que muitas empresas que tinham antes estabelecimentos físicos, migraram aí por Home Office, cada um trabalhando na sua casa, por conta das restrições. Mas mesmo de casa, as empresas aí é, se apropriaram de tecnologia que surgiram ao longo desse tempo, justamente para que a empresa pudesse administrar essas equipes. Como que eu sei que a pessoa que está na casa dela está trabalhando? Como que eu sei que ela está produzindo? Será que tem uma forma de, através de um sistema, eu descobrir que horas que ela ligou o computador, que horas que ela acessou o e-mail, que horas que ela desligou tudo, para saber se ela está cumprindo a sua jornada de trabalho? Então, perceba que foi aí que surgiram e que foram aprimoradas as TICs, as Tecnologias de Informação e Comunicação, voltado aqui, para o âmbito da gestão e da produtividade, ok? Então, com o advento aí da internet né, e o alcance da inovação no setor de serviços, cresceu muito e não é, não é sem razão que ela é chamada então de a solução em busca de problemas. O desafio que a internet traz não atinge apenas grandes bancos e varejistas, embora sejam esses aí os casos que normalmente ocupam as manchetes e jornais. Também é uma questão e provavelmente, uma questão de sobrevivência para pequenos negócios. Olha só essa imagem. Perceba que há alguns anos atrás, para você adquirir aí uma roupa, uma vestimenta, você tinha que sair da sua casa e ir até aquela loja física, es escolher a sua roupa, entrar ali é, é, no vestiário, trocar aquela roupa, experimentar e ver a que ficasse melhor para você. Agora observe aí, quantos de nós não já utilizamos né, esse aplicativo aqui da Shopee ou esse aplicativo aqui da Shem? E sentado no sofá de casa, na cama, numa cadeira, através do seu celular, você consegue ver ali as roupas, ver a medida, fazer o pedido e em poucas semanas receber na sua casa esse produto. Quem aqui nunca pediu aí, né, uma comida através do iFood? E lembrando que há anos atrás você tinha que sair da sua casa, ir até uma pizzaria, uma lanchonete, um restaurante, escolher o seu pedido. Esperar ficar pronto, pegar o seu pedido e levar para casa. Ou então você tinha o um contato telefônico daquele estabelecimento, você tinha que ligar. Olha, eu sou o professor Guilherme, eu estou pedindo uma pizza, eu quero que entregue essa pizza aqui na minha casa, no endereço tal, a partir de 9 horas da noite. Né? E hoje você faz tudo isso através de um aplicativo. Então perceba aí quanto é importante as inovações. Né? Olha só essa outra imagem aqui. Há tempos atrás, para você comprar uma passagem aérea, você tinha que sair da sua casa, ir até uma agência, sentar na frente da pessoa de um computador e ficar ali pesquisando, dialogando até encontrar a passagem que melhor se adequaria à sua necessidade e ao seu bolso. Depois disso, você tinha que imprimir a passagem, guardar essa passagem muito bem guardada, para que no dia da viagem você pudesse fazer o seu checklist. E perceba que hoje. Com um aplicativo dentro do seu aparelho aí de celular, você consegue você mesmo pesquisar os preços da passagem, escolher a sua passagem, pagar a sua passagem e no dia do embarque fazer o checklist apenas com o seu celular. Não precisa mais carregar papéis, documentos. Então perceba a importância né das inovações tecnológicas. E esse aqui também, esse aplicativo da Uber, né? Como que ele revolucionou aí o comportamento da sociedade? Né? Antes, para você sair de casa, você que não tinha uma condução própria, ou você tinha que pegar né, um transporte coletivo como um ônibus, ou você tinha que comprar e, é, é, pedir um táxi né, e pagar aí para você andar de táxi, ou pedir uma carona, né? Mas hoje com o Uber, não importa o lugar que você esteja, acesso à internet. Com o serviço da Uber naquela cidade, você acessa, diz onde você está, pede, já sabe qual é o valor, chegou o veículo, você já consegue identificar o motorista, embarca e vai tranquilamente para o seu destino final. Então perceba que essa evolução aí das inovações tecnológicas possibilitaram vantagens competitivas para as empresas para o mundo do negócio, mas também proporcionar inúmeras vantagens aí para nós, para a nossa sociedade, ok? E aí, com isso, nós concluímos a nossa aula de número 1, um, né? E eu espero que você tenha se identificado com o conteúdo, espero que você tenha conseguido absorver o nosso conteúdo, mas a gente não vai parar por aqui, ok? Nós temos uma aula de número 2 e eu espero você lá. Até a próxima, tchau, tchau! Educação à Distância, mudando realidades.